de muitos que virão aí para a glória de Deus. Né? Fala um pouco, pastor. Tá Vamos. Tá feliz, pastor, mais um podcast? Tô feliz, mais um podcast. E vamos tentar fazer uma resenhazinha santa, né? Tirar dúvidas do pessoal aí, que eu sei que o pessoal tá com muita curiosidade, eu tô ligado, desde o Congresso para cá. E a gente vai entrar nessa aí. Eu, Wallace, Thiaguinho, vamos que vamos. Vamos embora, gente. Tem muita dúvida do Congresso e a gente vai deixar a galera interagindo aí. Então, se inscreva no canal aí, gente. Vai, ativa o sininho aí, vai comentando, vai falando. E vamos embora. Pastor, você sabe que é podcast já, né? Que no outro você não sabia? Você já sabe. Mais ou menos. O que, que significa podcast? Fala, Wallace, o que significa podcast? Você que é... O Wallace, podcast. Verdade, o Wallace participa de vários podcasts. Passa tá? Pro universitário, Thiaguinho. O que, que é podcast, Thiaguinho? Fala, Thiaguinho. Podcast é isso aqui que tava vendo. Entendeu? Pessoa de frente pra câmera. Que comando é esse? Eu não quero entrar nesse comando. Frente pra câmera, entendeu? Falando acerca de assuntos, diversos tipos de assuntos. Esse é um podcast, pergunta e resposta, fazendo conteúdo pro Rios. E é isso. Conteúdo pro Rios. Conteúdo pro Rios. Como vocês acham que esse povo gosta Network, de um podcast, né? À toa, ficar respondendo pergunta à toa. Eu já vou soltar uma braba aqui, né? Solta. Mas antes disso, o pessoal que quiser patrocinar aí, gente, vamos tá, em nome de Jesus. Vamos querer alguma coisa aí, né, pessoal do açaí? Essa mesa vazia aqui. A mesa tá vazia então, mesmo. A mesa tá vazia, tá? O endereço da igreja, pastor. Fala o endereço da igreja pra alguém patrocinar. Rua Nossa Senhora da Guia, altura com a Rua Guaxupé. Eu não. Nossa Senhora não, Rua da Guia, pronto. Rua da Guia. Pastor, vamos lá. Primeiro, bombástica. Pode começar com a bombástica. Já começa pesado. Pastor, qual que aconteceu nesse furo do Congresso aí? O que, que aconteceu, pastor? O que, que rolou? Quem foi o vulgo aí? O vulgo? Quem foi o cabeça branca? Ixi. Então, a gente não tem o costume de dizer o dia dos pregadores, né? Ainda mais quando o congresso é longo, né? Tem muitos dias assim. Então, a gente não tem o costume de dizer o dia dos pregadores. Então, quando acontece esse problema de um furo, é um problema muito grande por isso, porque os admiradores do pregador tal vai especificamente nesse dia. E nesse dia, Wallace, que o pregador não vai, é uma frustração para quem o admira. Para quem espera, né? Sim, sim. Para quem espera. Graças a Deus que a gente não divulgou os dias, né? Pouquíssimas pessoas sabiam o dia que o tal pregador que furou não veio. Foi na quarta-feira que o pastor Rafael Belo veio pregar no lugar dele. Com muita propriedade. Pregou muito bem. Pregou muito, né? Diga-se de passagem. Verdade, pastor Rafael Belo, que mensagem, né? Então, assim, foi um furo mesmo, de verdade, porque já estava alinhado desde o ano passado, dado sinal, passagem comprada. Então, foi um furo. Foi um furo antes, duas semanas antes do Congresso. Ele cismou de passear fora do Brasil, foi passear mesmo, foi curtir, foi passear. Todo mundo viu isso nos stories dele, quem segue ele. Varão, então foi um furo. Varão passeudo. Então foi um furo mesmo. Um dia antes ligou, entendeu? Querendo justificar de uma coisa, falou que ia fazer um vídeo justificando, não fez vídeo justificando. Né, para as pessoas que o seguem. Enfim, foi um furo mesmo, infelizmente. Passou, valeu de experiência. Entendeu? Gente, isso aí. Vai curtindo aí, vai compartilhando, vai mandando link aí nos stories. Pastor, e outra pergunta. Esse aí foi um furo, né? Mas foi falado nas redes sociais, Instagram da igreja, né? Como sim, todos sim. viram.
Mas teve algo nos bastidores que ninguém sabe, teve outro furo, ou teve alguma coisa assim que deu meio que errado. Mais um furo? Mas resolveu e ficou... Não, foi... Gente, isso aqui é não. Muito forte, tá? Jesus! Isso é um comando muito grande. Eu não quero entrar nesse comando. Não, foi algo assim, nos bastidores, que quase deu errado. Quase deu errado. Por quê? O primeiro dia, eu não sei se o Wallace e o Thiaguinho sabem dessa, não. Ou se não sabe, sabe? O primeiro dia seria o Jonathan. Sim. Seria o Jonathan. Só que o Jonathan não foi culpa dele. Ele ficou agarrado em São Paulo. Ele não conseguiu o voo de volta. Deu um problema no voo lá. Foi imprevisto. No sábado do Congresso seria a Sheila Xavier. Meu Deus. Sim. Pela misericórdia, a Sheila estava livre no domingo. E aí, ó. E no sábado, que seria a Sheila, o Jonathan até tinha uma agenda, mas ele falou, pastor, se o senhor conseguir trocar com a Sheila... Olha aí, ó. Aleluia. A igreja não esteja... Olha o comando. É, tomara que a igreja não esteja... Eu troco, dito e feito, que eu liguei para o esposo da Sheila, Xavier, né? Agradeço muito ele. Ele, pastor, a Sheila está livre, sim. Aí me atendeu aqui e foi tudo, tudo encaixou. Gente, isso aqui é... Tudo encaixou. Isso aqui é de primeira mão, né? Ninguém sabia disso. É. Gente, tudo encaixou. Era para Sheila estar vindo domingo, sim, mesmo. Foi perfeito. Foi perfeito. Era para o John estar vindo sábado mesmo. Que sábado. Que sábado. Que sábado. Função, foi tudo perfeito. Tudo. Tudo se encaixou mesmo. Tudo gente, se encaixou. Gente, acredita que quando Deus quer fazer, até o que vem atrapalhar ajuda. Que isso! Os negócios nesse gabinete. Tem que começar a descer. É, negócio aqui no gabinete. Que desce os negócios aqui, que é. Deixa eu usar. Wi-Fi tá ligado, Wi-Fi tá ligado. Pastor, ainda sobre o Congresso, né? É, como foi pro senhor essa ideia de 9 dias de Congresso? A gente falou um pouco antes, né? Do Congresso no outro podcast, e agora como foi pro senhor a igreja abraçar isso? Sabe, a igreja aceitou de boa. Tem muitos membros aí assistindo. Ministerialmente foi a maior loucura da minha vida. Entendeu? É algo que eu nunca mais faço na minha vida. Nunca mais? nunca nada? Mesmo arrepio? Nunca mais? Mesmo? Só nos 10 anos da igreja. Deus permitir que a gente esteja aqui, Jesus não voltar. Quando a igreja fizer 10 anos, aí vai ser 10 dias de festa. Mas próximo agora, 9 anos, eu vou fazer só 4 dias só. 9 teve 2 furos com 10. Vamos começar a fazer as contas, né? Direitinho. Mas assim, foi. Foi muito especial. A igreja abraçou a causa, os amigos aí, ó, itinerantes, pregadores da igreja, todos abraçaram a causa, todos vieram comigo. Então foi muito importante isso. Entendeu? Foi uma experiência muito boa com os pregadores que a gente tinha desejo de conhecer pregando. Sim. Né? Eu tive muita experiência boa de conhecer alguns pregadores pessoalmente. Nossa, que experiência. Nossa vida. Tiago, fala um pouco, você e o Wallace, sobre a experiência de vocês no Congresso. Pregadores que vocês como... É, pregadores. Né? Wallace, que pregador que você se identificou, assim, vê que você gostou? Cara, é assim, a gente que prega, a gente fica um pouco seletivo nessas questões de ouvir, né? E a gente tem sonho que a gente vê, às vezes, as pessoas só no vídeo. E ver Eliseu Rodrigues pregar, para mim, foi algo que marcou a minha vida. Marcou a minha vida de verdade. E você, Thiaguinho, qual pregador você gostou muito de ver? Thiaguinho é farofeiro, né, Wallace? Eu até sei que ele vai falar. Por eu sou farofeiro, cara. Por eu sou farofeiro. Mas tipo assim, esses pregadores que eu tô falando, até que nesse congresso e tantas das outras vezes que eles vieram com a responsabilidade muito grande de trazer a palavra. Ou seja, eles foram fiéis àquilo que eles trouxeram, a mensagem, foram muito fiéis. Mas os dois pregadores que, pô... Eu me espelho, arde no meu coração e é o meu estilo também de pregação é Procópio e Renan Lopes. Pô, Barão, quando o Procópio... Eu tô surpreso com essa resposta, Barão. Quando o Procópio falou, entrou na parte da mensagem de Jesus, quando Jesus deu uma coça no diabo, no deserto, no Calvário, não aguentei não, pô. Aí eu já tava quase desmaiando em cima do altar, pô. Verdade. São ótimos pregadores.
E também, com muita excelência, os outros pregadores também foram muito bem. Como você acabou de falar acerca do Eliseu. Sim, sim. Fiuza também veio com a graça, veio com a força. O que eu gostei do Fiuza, o que eu gostei no Fiuza foi que ele sentiu o termômetro do culto, ele viu o culto, ele viu que o culto estava falando acerca de livramento, ele pregou a mensagem em cima do que a liturgia do culto estava passando e foi muito feliz na mensagem dele também. Mas agora um grande detalhe, tá, Sandro? O Wallace falou do Eliseu Rodrigues, Thiaguinho. Com respeito a todos, assim, a gente não tem como falar que ninguém... Gente, com todo respeito, pessoal que está em casa, sejam maduros para ouvir isso. Sim. Todos os pregadores e cantores têm seus dias maus pregando. Todos. Mas assim, a gente não pode dizer que ninguém teve o seu dia mal pregando. Não, ninguém. Todos os dias... Foram felizes. Todos os pregadores foram felizes pregando. Todos. Ninguém pode falar que um dia foi ruim. Ninguém. Agora... O único que pregou no tema foi Eliseu Rodrigues, gente. O único que pregou no tema foi pastor Eliseu Rodrigues. Aulas. E detalhe, aqui nesse gabinete, ele falou assim, pastor, eu já conhecia a mensagem, mas eu preparei a pregação no púlpito ali. Ele preparou na hora a mensagem, cara. Meu Deus. Ele falou, eu já conhecia a história, né, tal, né, em si, né, mesmo, ele preparou a pregação no púlpito. Parecia que ele era irmão de Neemias. É, o parente, alguma coisa. Morava do lado. Que isso, sei cara? Lá. Tá maluco, cara. Tá doido. Na hora, muito sim. Bom. Pregou no tema, pregou no tema. Muito bom, muito Glória bom. Glória a Deus por isso. Pastor, e... Deixa eu só abrir um parênteses aqui rapidinho. Com certeza. Não, foi uma curiosidade aqui, até, de repente, para pessoas que estão em casa, pregadores. É, um momento agora da entrevista, né? Tomar a sua boca agora um pouquinho aqui. Perguntar para o Wallace, perguntar para o Thiaguinho, que eu já fui dar um pouco da itinerância, só para saber como é que está aí, o Wallace, como é que está aí fora as igrejas, né? Como é que estão os pastores? Eu preciso saber de vocês, né? meus filhos. Né? Como que está aí fora aí as igrejas na questão de abençoar, né? Abençoar vocês, pregadores, despesas, ofertas. Perguntou uma pessoa errada. Não, eu preciso saber. Estamos aqui numa rede nacional. Os mais criticados de PBT. Os únicos que não... Wallace, pode falar abertamente como que está aí funcionando. Pode falar. As igrejas têm honrado. Como é que está funcionando? Por região. Como é que está por região? Pebetá, Magé, Caxias, região. Como é que estão fazendo? O Wallace vai contar e eu vou contar duas experiências que eu tive. Então, deixa eu falar. Por aqui, Magé, Pebetá, Fragoso e companhia. Quem tem nome, na realidade, pastor, quem tem nome, quem já tem o seu nome cravado na mente das pessoas, maior respeito do mundo. Mas para quem não tem nome, a gente é taxado de soberbo porque eles acham que o Uber faz fiado, ou o ônibus também anda de graça, ou qualquer coisa do tipo. Então, para a gente não tem respeito. E se a gente pedir um mínimo de respeito que for, eles falam que a gente é soberbo. E aí eles colocam em questão tudo englobado ao nosso redor, como a nossa igreja, o senhor, que é o nosso pastor, enfim, a tudo. Eles englobam tudo. Falam, o nariz está em pé. Vocês estão soberbos, vocês não eram assim. Só que quem conhece a gente sabe, né, Thiaguinho, que muita gente vê a bicicletinha passando na chuva. Isso ninguém... Eu vejo isso direto, ninguém fala, a bicicletinha passando na chuva. Vem pregar aqui, varão. Vou sim, vem do trabalho. E o senhor é testemunha de que eu passei uma experiência que eu até cheguei a passar para o senhor, que não deixaram eu pregar, por eu chegar num horário vindo direto do trabalho para vir em casa para depois pregar. Então, o respeito é mínimo. Então, por favor, vocês que estão vendo, que estão ouvindo, respeita nós, porque o povo merece respeito e nós também. Não dá nada por eles. Eu não vou nem falar acerca disso aí, porque é um assunto muito complexo E, na realidade, a visão toda é essa, que os de casa nunca têm honra. De verdade. Nunca têm honra. Eles preferem honrar o de fora,
entendeu? Abençoar o de fora. Deus abençoe a todos os meus amigos pregadores, todos que estão na itinerância, sim, todos que vêm na nossa cidade para trazer uma palavra legal, maneiro. Mas eu acredito também que na cidade deles também muitos não têm honra, porque eles preferem investir nas pessoas de fora do que investir nas pessoas que estão dentro, que estão somando, que ajudam. E quando a gente se posiciona, porque eu acho que não é nem questão de cobrar, pastor, acho que é questão de posicionamento. Quando a gente se posiciona, o que eles tentam fazer? Eles tentam usar isso de um álibi para dizer que a gente está soberbo, que a gente está se achando, que a gente cobra, que a gente isso, que a gente aquilo e tal. Mas tudo bem, vou contar uma experiência aqui muito rápida. Recebemos uma visita de uns pastores e recebendo essa visita, né, uma pastora tinha visto eu dando uma saudação no culto, fui muito feliz no culto, ela, não, tem que te levar lá, tem que te levar lá, tal, um obreiro dela entrou em contato comigo e fazendo a agenda comigo, não, que eu trouxe ciclano, que eu trouxe fulano e fulano, vem aqui, esse Beltrano, vem aqui. E eu falei com ele assim, mano, como vocês tratam pregadores aí? Ele falou pra mim assim, mano, pode vir em paz, que aqui você vai ser honrado. Eu tenho o meu trabalho, pastor. Graças a Deus, sim, eu sou muito bem sucedido na minha profissão. Eu tenho o meu trabalho. E não vou falar que eu não dependo, porque é uma palavra muito feia. Mas eu não faço questão. Se tiver, amém. Se não tiver, amém. Mas eu gosto do jogo limpo. Fala a verdade. Pô, mano, não vai ter. Pô, mano, não vou te honrar. Aí fui no culto. Aí o culto tá rolando, eu tenho mania de marcar minha nota. Porque eu também gosto muito de ofertar. Independente da igreja que eu tô, eu gosto de ofertar. Eu peguei, botei a mão no bolso, Wallace, na hora do momento ofertório. Ofertei, mas marquei minha nota. Ofertei, pastor. Ofertei. Aí preguei, foi aquela glória, porque Deus sabe que meu coração não tá voltado. Agora ouve aqui. Ouve aqui. Ouve aqui. Eu preguei, o culto foi uma glória, entendeu? O Uber que me levou, meu amigo, me deixou na porta da igreja e ele me cobrou uma taxa, entendeu? Me cobrou um dinheiro e me levou lá e eu ainda dei uma caixinha pra ele. Falei, não, porque vão me honrar bem, vou dar uma caixinha pro meu amigo, que eu gosto de ser honrado, mas eu gosto de honrar as pessoas também. Tá tranquilo. Pô, marquei minha nota... Preguei, o culto foi uma glória, alma, pá. Moral da história, quem ia me deixar de volta em casa ia ser a igreja, o pastor da igreja. O carro que ia me levar tinha que levar todos os membros primeiro para depois me levar. Ou seja, eu acabei de pregar, na minha ética, porque pediram para me acabar de pregar cedo. Na minha ética, eu acabei de pregar 9h20 estourando no máximo e fiquei até 11 horas esperando o carro para me levar em casa. Quando o carro me levou, grave isso aqui que eu vou falar. Grava isso aqui. Quando a oferta vem pra tua mão assim, ó. Estende a mão, Wallace. Meu filho. Deus te abençoe. Quando a oferta vem pra quando tua vem mão assim... Já desconfia. Assim? Eu, com muita ética, não abri a oferta dentro do carro, porque os pastores diziam ser amigos. Não abri dentro do carro. Quando eu cheguei em casa, os meninos que estavam comigo estavam reclamando que estavam com fome, porque também falaram que ia ter recepção e não teve. E eu falei com eles assim, mano, eu vou dar um jeito de comprar alguma coisa pra gente comer. Eu vou até pegar esse dinheiro da oferta aqui, que foi o custo, certo? E vou dar um jeito do dinheiro da gente comer. Quando eu abri a oferta, era os 20 que eu tinha ofertado e mais 15 reais da igreja. Ou seja, eu recebi uma oferta de 35 reais, sendo que só o meu Uber foi 50. Rico, varão, já dá pra investir rico, no Bitcoin. Próspero. É mistério. Entendeu? Entendeu? Então, tipo assim, eu fico muito triste quando alguém olha... Não, verdade, Bitcoin, varão. Eu fico muito triste quando alguém olha pra gente e fala assim, ah lá, cobra, começou agora, já tá cobrando, começou agora. Eu entendo assim... Pregadores, se posicionem. Tem que se posicionar. Não adianta, tem que se posicionar. Mas, se não se posicionar, é isso aí que vocês vão de ver. De Caxias pra lá, pastor, é diferente. É diferente demais, demais, demais. Não, tem que se valorizar mesmo. Dentro de casa... Não, tem que se valorizar. Tem que se valorizar, essa é a realidade. Tem que se valorizar, tem que se valorizar. E se eu ganhar 35, pastor, eu já boto já no... Não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não, tipo assim... Eu hoje vejo... Sabe como que eu vejo hoje? Sei que a gente tem um assunto aqui tal, mas vai voltar para a pauta ali. Sim. Hoje eu vejo o seguinte... Né, hoje como pastor. Como que hoje eu vejo como pastor? Hoje eu vejo os dois lados. Sim. Hoje eu vejo os dois lados. Hoje eu vejo como...
como itinerante, que eu já fui, e hoje eu vejo como pastor. Hoje eu vejo a dificuldade que eu tenho como pastor. Né? Eu abençoo como eu posso, honro como eu posso, com um período de festa. A gente faz almoço, a gente quebra a cara, vende isso, igual aí os departamentos. Meu irmão, vende bala, vende... Né? Santo sabe o que é isso, né? Líder. Nos 30. Sandro é líder. Cada aqui, história. Ó. Tá aqui, ó, um líder aqui, ó. Vende isso, vende aquilo outro, vende aquilo outro. Wallace. Pra honra. Eu fui convidado para pregar numa igreja, sabe quando? Início do ano agora. Meu Deus. Houve essa. Fui convidado para pregar. Matheus, houve essa também, Matheus. É aquela que eu tava, não. Fui convidado para pregar? Não. Início do ano. Mês passado, me convidaram para pregar em outubro. Outubro desse ano. Aí, pastor, pode vir e tal, tal. Eu falei, posso. Quando que é? Não, tal dia. Eu falei, então, estou livre sim. Para mim, melhor sexta-feira, que sábado. O que, que eu faço, gente? Agora eu procuro pregar só duas vezes na semana. Sim. Né? Dou assistência à igreja, tal, tal, tal. Evito pregar sábado para ficar mais com a família, sair com a família, tal. Justo. Então prego quinta, prego sexta, tal, tal, tal. Quando é festa, procuro pregar mais na sexta-feira, né? Tal, tal, tal. Falei, a sexta-feira da festa é livre? Ah, tá livre sim, pastor. Pode ser sexta-feira? Pode ser sexta-feira. Quando que é? Outubro. É festa de quê, jovens? Congresso, matriz. Uhum. Beleza, fechou. Pá. Pô. Pastor, pô, né? Igreja grande, conheço a igreja. Não precisa nem falar, né, pastor, gente? Como que o senhor cobra? Já não gostei do termo que se fala. Pastor, como que cobra? Falei, como que vocês podem abençoar o pastor? Ah, pastor, a gente pode dar seu combustível? Olha só, meu irmão. Pelo amor de Deus, já comecei. Peraí, meu irmão. Fevereiro me convidou para pregar em outubro, num congresso, para me dar um combustível. Que é isso, gente? Não, tem que saber qual é o combustível. É. Não, e tem que saber qual é o combustível. O meu combustível. Porque falaram que o meu combustível é R$20. Gente, aí por que, onde eu quero chegar? Por que hoje eu vejo como pastor? Porque eu vejo a correria aqui da nossa igreja. Eu fiz um congresso de 9 dias, que foi... Só Jesus. Coisa só que Jesus. A gente nunca viu por aqui, não, hein? Toda. Detalhe. Não é isso, Wallace? Nunca se viu por aqui, não. Não é isso? Eu prego há 11 anos, gente. Eu nunca vi isso por aqui, entendeu? Não. 9 dias? Vende isso, vende almoço, faz correria. Eu falei, meu filho, o congresso falta um ano praticamente para começar. Um ano? Você quer me dar R$50 de combustível? Combustível. Você não quer honrar, abençoar o meu ministério? Ô, meu filho, faz comigo, não. Não é questão de dinheiro. A questão não é dinheiro, a questão é você valorizar o meu ministério. Por causa, não faz comigo, não. Faz o seguinte, conversa com a tua liderança, vê se é isso mesmo que você quer e tal. Sou pastor de igreja, eu não tenho necessidade de estar aí. Você tem tantos pregadores para você chamar aí. Não precisa me chamar, não. Eu fico quietinho com minha família aqui, meu filho. Tal. Não é o dinheiro, Tiaguinho. Não é o dinheiro, sabe? É a valorização, é a honra. É o posicionamento. Gael falou aqui na live aqui que ele já deu... 20 de oferta na igreja, foi pregar e o pastor deu 16 e falou que só entrou isso. Ele deu 20 de oferta, só isso. Devorador roubou 4, varão. O pastor deu 10. Vamos pra pausa, pausa. Pastor, dentro do que o senhor falou aí, é muito coerente. Eu, como um dos líderes de jovens, o nosso congresso é em outubro. Porque a nossa igreja já faz uma agenda, já prepara. E a gente já está na correria, já vendo para poder trazer e abençoar. Ué, e ser bom para a igreja e para abençoar também aqueles que estarão aqui nos ministrando a palavra. Né? Pastor, agora, passou o congresso, 9 dias. Essa é a última pergunta sobre o congresso. Qual foi a reação da igreja? Como a igreja está reagindo? E o Wallace também, Thiago, como vocês estão vendo que a igreja está reagindo? Porque as pessoas podem olhar, poxa, 9 dias de congresso, tipo assim, acabou, não tem mais evento. Para mim, tá uma glória. Não, nós estamos colhendo frutos espirituais. Sim. Né? De verdade. O nível espiritual da igreja elevou, subiu. Sim. Entendeu? Então, assim, estamos colhendo frutos espirituais. Esse mês agora a gente deu uma descansada em relação ao evento, mas mês que vem... Abriu, filho. Tem muito evento aí pra gente. O slogan tá aí, né? Não para.
Daqui a pouco a gente fala. Ninguém sobre dava nada por ela, né? Mas agora vocês vão ver. Você vai falar daqui a pouco, a gente toma a piabetá. A gente tá 70 pessoas na live, gente. Que isso? 70 pessoas! Vou mostrar vocês. Entra nesse comando. Vai compartilhando aí. Vai compartilhando que chegando a 100... Vocês vão ver. Agora vocês vão ver. Corre pra lá e dá. Agora vocês vão ver. Se chegar a 100, eu vou soltar. Agora vocês vão ver, tá? Próximo, a gente pode chamar lá de ser, né? Pra participar do podcast. Sim. Ah! É, então. Aqui não tem espaço pra ela correr, não. Não tem espaço, não. Jesus, tem da glória. Tem que ser no Maracanã com ela. Ah! Pastor, agora um assunto polêmico. Mas se eu, como pastor Wallace aí e Thiago, os jovens aí, né? Eu também, né? Sou jovem. É, sobre esse filme que foi lançado aí pela Netflix. Ai, caramba. E, gente, faz parte da nossa... Vocês estão por dentro, Wallace e Thiago? O nome do filme? Posso soltar o nome do filme? Fala o nome desse negócio. Como ser o pior aluno? Jesus da Glória. Como ser o pior aluno? Cenas de violência, pedofilia, só Jesus. Do Gentili. É. Pô, logo o Gentili, né, cara? Era fãzão dele. Sim. Deu mole. Mas depois que ele fez Cristo Gay, eu perdi o encanto. Perdeu o encanto? Perdi o encanto. Era encantado. Porta do fundo pra você mim. Era encantado, mano. Varão. É, eu gostava. Muito forte. Varão encantado. Varão encantado, né? Varão do encantamento. Varão encanto, depois que ele fez Cristo Gay. Ele fez o melhor. Bom, Sandro, é um assunto de fato polêmico. Inclusive, hoje na minha caixinha de perguntas, perguntaram muito sobre isso. Entendeu? 5 perguntas sobre isso, só que eu não. Essas coisas assim, cara, nem. Eu não cheguei a assistir, então. É um assunto nem muito. Um assunto então, que seria você mesmo, entrevistador, você quer falar sobre o assunto? É. Eu vou falar que eu mesmo no colégio não era o melhor aluno. É confissão de pecado, varão. E você, Wallace? Eu queria poder botar no telão uma foto do Wallace na época do colégio. Varão? Fala, Wallace, como é que você era no colégio? Não, me respeita, só se é 441. O pessoal, se é 441, sabe o que... O pretinho era meio... Avançado. E aí, 441, é onde, Sérgio? Mané Garrincha. Era meio acelerado, mas meus professores não deixam mentir. O dia que a minha nota foi menos de 9, eu mudo de nome. E que minha mãe isso? Também tá na live. Respeita, aí, pô. Aí, ó. Desde a quinta até acabar. Tiaguinho? Só passava raspando, 5,5. Detalhe, eu estudava em colégio particular, eu tive hombridade de chegar no meu pai e falar pra... Maurício, o preto é enjoado. Cara, maletinho. Testemunha aqui. Cara, aqui, eu tive hombridade de falar pro meu pai, falei pro meu pai assim, pai, olha só, eu tô sentindo que eu vou ficar reprovado esse ano, porque eu não consigo estudar. Entendeu? Junto com aqueles moleques lá da minha sala, porque era uma gastação terrível, terrível, terrível. E eu tive a humildade de dizer, até que eu fui para um colégio estadual. Quando eu cheguei lá, e mesmo que eu conheci o inferno. Ah, mas você se via no Cirilo, Thiago? Mas você se via no Cirilo? O Cirilo tinha a Maria Joaquina. É, a Maria Joaquina, cara. Mexia com o teu coração. Olha como é que ele fica. Aí era estobado. Era estobado pela Maria Joaquina. Tá, então, aí hoje eu dei a volta por cima, entendeu? Varão Flodilis. Varão Flodilis. Tá dando a volta por cima. Hoje é a Joaquina. Como é que era no colégio? Jesus, só sangue do cordeiro. Eu ficava o dia inteiro na escola. Eu participava de todos os projetos. Todos os projetos eu participava. Que isso, mano? Projeto Mais Educação. Almoçava no colégio, eu morava perto da escola, tava lá no colégio inteiro, sempre fui muito bagunceiro. Eu era uma perturbação. Eu nunca tinha provado, não, tá? Cara. Pastor, até hoje, o pessoal que conhece o da antiga ainda fala ainda. Magé. Liseu. Na caixinha de perguntas, né? Estadual de Magé. De verdade. Fiz história naquele colégio. Estadual de Magé. Meu Deus. Qual apelido do senhor no colégio? Era o quê? Era o quê? Então. Então, travou a live? Outra pauta. Travou sim. Travou sim. Cadê o
os patrocínios, gente? Gente, não chega nada. Açaínas Moreno, Alexson's Prédio. Você não está entendendo? Vou ligar para a Ilza aqui. É. Poxa. Coloca ela na linha aí, pelo amor de Deus, essa mesa vai. Aí não tem como falar o nome aqui, pô, do pessoal. Poxa. Como é que fala nome aqui? Como é que... É porque eu não trabalho no negócio de comida, entendeu? Mas todo mundo aqui tem capim e película, tá? Vou ligar pra patroa. Mistério. Respeita. Vou ligar pra patroa, porque tá tudo certo. Mas falando sério sobre esse filme, eu como... pela misericórdia... Ei! Aqui, eu tô falando com o patrocínio. Cadê tua mãe? Interrompemos a programação. Pede pra ela me ligar aí daqui a pouquinho. No banheiro. Tá bom? No banheiro. Fala com ela que eu tô ao vivo com o pastor Eliseu, tô ao vivo com o Wallace Martins e a gente quer falar com ela rapidinho, tá bom? Um comando muito forte pra entregar. Eu sou um chuchu aqui, entendeu? Eu sou um chuchu legume. É. Tô ao vivo com o Wallace e com o pastor. Vigia na terra. Tem uma equipe aqui, tá? Melhor não, Thiaguinho. Melhor não, tem muita gente aqui. Vai dar ruim isso aí. E usa, cara. Não, tem muita gente. Por quê? Mandam de 250, gente. É muito açaí. Pô, pelo amor de Deus, pastor, você tá falando com a maior empresa. Então já fala com a maior empresa do macarrão aí também. Liga na tela aí com a maior empresa do macarrão, com a maior da empada. Eu vou ligar com a maior Vamos da empada. Vamos pra pauta. Aí, falando sobre o filme, né, que eu não falei nada, a gente não falou nada sério sobre o filme de Jesus. Falamos que a gente foi aluno ruim. Sim. Como líder de jovens, isso me preocupa muito, porque a visão deles, o que eles falam, Wallace, a maneira que eles falam é muito plausível, é muito convincente. Meu pai. Eles passam a visão que é certa, aquilo ali, passando disso é velharia, é coisa antiga, mas é muito preocupante. Mas, como pastor e a igreja, se posicionar nesse momento, né? Preservar nossos filhos, preservar, né? a adolescência, os jovens da igreja, os filhos, quem tem filho, e ensinar. Ensina a criança no caminho que deve andar e passar disso é maldição, em nome de Jesus. Tá? Em falar em preservar... Mas aqui não entra nisso, não. Eu já falo logo com o jovem. Palhaçada isso aí. Em falar em preservar, que eu sou da saudação do preservar, então, sem preservar. O senhor como pastor Eliseu, você como líder de jovens, Sandro, em questão de posicionamento, em preservar, né, tanto jovens, adolescentes como crianças, vocês acham que hoje em dia está meio banalizado a questão da informação? Como que eu digo, o pai e a mãe participar mais do que o filho vê, do que o filho assiste, porque hoje em dia é natural para deixar uma criança, um adolescente ou um jovem quieto, coloca um celular na mão da internet e deixa ele ali que ele vai ficar à vontade, né? E tanto tem coisa boa, tanto também tem coisa ruim. Então, na realidade, hoje em dia, posicionamento para vocês que são líder, que trabalham abertamente nessa área, já é um pouco mais complicado em questão de igreja, porque as pessoas acham que educar a gente tem que fazer aqui, né? Aqui. Educar a gente tem que fazer aqui. Então, isso vai um apelo também, essa questão do filme é um alerta, né? Para as pessoas participar mais da vida dos jovens, da vida dos adolescentes, porque a mente hoje em dia deles é muito evoluída. Muito. É muito para frente. Não é igual antigamente que a gente tinha medo de misturar manga com leite, porque minha mãe falava que eu ia morrer. Eles não acreditam mais nisso, não, porque estão comprando salada de fruta na internet. Então é um apelo, né, um alerta aí para o pessoal ficar ligado nessa questão. Muito bom, né? Pai, mãe, muito bom. O Gaião perturbado, né, cara? O Lázaro tá pregando, cara? KKKK, olha só. Gaião manda na penha, gente. Mas é mistério. Gaião, pessoal aqui, pastor, da penha. Com a gente aqui, ó, Dolores. Ô, Dolores! Ó, Nando, minha diaconisa, Priscila, querida, que eu amo. Priscila Santana, Ruth Gomes. Beijo, Ruth. Deus abençoe. Diácono Gabriel. Gabriel! Um abraço aí pra ele, gente. Nosso líder, Ruth. Gadita. Ana Robson. Ô, Ana, Deus te abençoe. É a esposa e o marido, os dois juntos. Cara, Alexson é Almeida. Alexson falou que tá chegando. Ué, Alexson, tá chegando aonde, Alexson? É o Deus. Ninguém tava. Quem tá chegando? Alexson, com a Alexson, pizza. Eu quero entregar um mistério pra você que desceu agora. Tá assistindo a Letícia. Quem? A Letícia. Quem é Letícia? Cantora? Já quer cantar. Não, a Letícia tá cantando. David, Eric. David, meu cunco. Pastora Tatiane. Deixa eu dar um alô pra minha esposa. Manda um alô. Faz um fundo musical aí.
Ah, cadê o Nando? Pra fazer um fundo aqui no teclado, gente. Tati, meu amor. Hoje tem, Tati. Hoje tem. É só no stream, ela é o homem do Zumbuê. Eu sou uma unção ingleseira aqui. Eu sou um ingleseiro. Desceu. Eu canto, gente. Tava com a gente no começo da. Essa hora ela deve estar. Essa hora ele está. Fabinho está aí. Fabinho está aí. Maria Elizabeth. Beth ou Beth? Beth. Isaac Chagas. Ué, Isaac. Luzani, Luzani tá aí com a gente. Vamos, Luzani, Deus te abençoe, minha tia Ana Paula, Vanessa, Vitalina, minha esposa, ai, gente. Ah, não, dá um alô também. Dá um alô também. Ô, Paula, tô sabendo que tu quebrou tudo ontem, ó. Achei isso, Paulinha. Eita, pastora azeitada, Paula, azeitada. Azeitona, azeitada, azeitada. Ó, detalhe, relacionamento de perto, não relacionamento de longe. Eita! Faz assim, ó. Faz assim. Isso aqui eu peguei, eu tô com comando com esse treco aqui, cara. Na moral, parece que eu tô puxando pela corda. Cíntia, Luana. Gente, é muitas pessoas. Glória a Deus. Vai entrando. Já. Gente, 80 pessoas. Que isso? Vamos bater 100, gente. Vamos bater 100. O povo gosta que fale o nome. Fala o nome. Vamos bater 100. Vamos bater 100 nisso aí. Pastor, gente. Vigília. A próxima vigília. Ixi. Quando que é? Primeiro, o pregador já vai soltar. Que saudade. Primeira mini. A mini. Dia 18. Mandou. Gente, sexta-feira agora. Meu pai, vai explodir. Sexta-feira. Você não pode perder. Vem pra cá, mas vem pra adorar. Vem pra adorar. Não é vigília, gente. É mini. Pelo amor de Deus. É mini. Você já trabalhou no Terefruta? Que horas que vai ser a mini vigília, Sandro? Às 21h30. Alô, Bart. De 21h30 até as 0 horas. Alô, Bart. Mini vigília, sexta-feira agora. Alô, Bart. Matheus chamando, Matheus Black. Matheus Black chamando. Alô, Bart. Vambora, gente. Vamos. Eu não quero entrar nesse comando. Quando que vai ser a vigília? Pastor Luciano falou uma das perguntas. Vigília. Mês que vem vai ser um mês de muitos eventos. Aleluia. Dentre esses eventos, nós teremos aniversário da pastora Tatiane. Sim. Tá? Gente, a DCP. Vamos ter cantata de Páscoa. Meu Deus. Vamos ter congresso adolescente. E vamos ter a nossa vigília. Tá? A vigília vai ser na véspera de feriado, feriadão dia 21 de abril. A vigília vai ser na quarta-feira, véspera de feriado, quarta para quinta. Então, provavelmente, o culto de quarta será cancelado para termos somente a vigília. Tá? Então, mês de abril, aniversário da pastora Tatiane, cantada de Páscoa, congresso adolescente está com anos pregadores. Sério? Congresso adolescente. Três pregadores, os tá? Eles estão aí na live. Três dias só. Três dias só. Sábado, domingo e segunda. Mas, ó, vai ser três dias pressão. Pressão, não. A gente não sai da pressão, não. Congresso adolescente, três, né? Parou no três. É, vigília. Véspera de feriado. Isso aí. Véspera de feriado. Porque a DECEP não para. E não para. Tem coelho aqui, não, gente. Tem mistério. Mistério. Vai ter mistério. Perguntas, ô? Tem uma pergunta aqui. Faz Jesus nesse Instagram aqui. Pastor, uma pergunta aqui. Na itinerância, já vivenciaram, né, o Thiago e o Wallace, algo engraçado ou alguma revelação estranha? Ah. Cancela a festa. Revelação. Fala! Não, eu tive aquela da Tati, né? Ah, pastor, não! É, tem essa e conta também a da Cova dos Leões. Vocês têm que contar também, né, gente? As experiências que vocês. Ah, o Wallace deve ter um monte. Ano, Wallace pregando. O Wallace deve ter um monte. Vai, Wallace. Fala uma. Então, tava pregando num círculo de oração, né? E aí
ia dar lugar e tal, e eu estou vendo o culto acontecendo, os vasos estão marchando, e tinha uma senhora mais ou menos 62, 63 anos, com muita autoridade, né, dando lugar, colocando a mão nas pessoas, dirigindo o culto e tal, e eu preguei, foi uma glória, e depois, quando acabou o culto, ela falou: Varão, eu quero entregar uma revelação para você. Eu falei: ué, gente, mas que revelação é essa que a senhora tem para me entregar depois do culto? E ela disse: tem uma varoa. Eu falei: ué, gente, na tua frente. Ué, mas... E essa varoa sou eu. Assim na cara dura. E eu falei: mas, irmã, mas você ela é o quê? Não existe ele. Ela, nunca. Você é pra mim e eu sou pra você. Meu e Deus vai te confirmar. Falei: irmã, a senhora vai querer me adotar? Porque a senhora tem idade pra ser minha mãe. Não tem lógica. Varoa. É, da cabeça branca. É velha da lancha, né? Não tem nem lancha. Do culto é a cabeça branca. A dona do culto é a cabeça branca. Ó, oh, uma experiência. Para com isso, cara. Uma experiência rápida aqui. Ai, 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 ai. A cabeça branca tá de assanhamento. Eu novo convertido. Eu tinha um tio Marcelo. Eu tinha um tio, saudoso Marcelo. Morreu. Saudoso. Saudoso Marcelo. Todo mundo, né? Pastor Moreira. Expo da Rejane. Você conhece a Rejane que canta? Sim. Rejane! Sei quem é, não. Marcelo, ele conheceu um camarada que tinha um dom de cura. Eita, muito forte. Cura, escuta essa, gente. O rapaz tinha um dom de cura. E ele começou a fazer, na época não tinha rede social, né? A pastora falou que essa ela sabe. Começou a espalhar cartazes, colar no poste. Você que é paralítico, cego, mudo, surdo, tal, aleijado, vem para cá, o endereço tal, a igreja tal, vem receber sua cura, usada de fé, e tal. Tiaguinho convidou todo mundo. O homem de Deus, com o dom da cura, vai estar presente. Aí o X de Jeová. E tal dia, você e tal... Irmão, espalhou cartaz na cidade de Magé toda. Nos postes, faixas e etc. e tal. Meu amigo, chegou o dia. A rua não cabia de gente. Chegando gente na cadeira de roda. Gente empurrado que era cego. Pessoas aleijadas. Debilitado mesmo. Chegando em cama, em coma. Pessoas, irmão, a igreja não cabia mais gente, fecharam a rua de tanta gente doente. Meu Deus. Coisa de louco. Eu estava na época presente. Doente? Não. Presente. Meu amigo, lotado. Marcelo lá dirigindo o culto, pressão toda. Pressão. E nada do cara chegar, nada do pastor chegar e tal. E o povo já se desesperado, deu 8 horas, 8h20, chegou o pastor. Aí Marcelo, está no microfone, né? Para quem disse que não ia chegar, o homem de Deus chegou. Disseram que não ia chegar, ele chegou, está aí para a glória de Deus. Chegou o varão com uma mala desse tamanho. Ué? Bom, chegou todo de terno, gravata, chegou, assumiu lá o púlpito, sentou. Aí Marcelo: vamos ouvir agora o homem de Deus, que Deus vai agora usar nas curas. Você que está precisando da cura, fica ligado, irmão. O homem assumiu o microfone e falou assim: boa noite ao pessoal. Boa noite? Boa noite. Pessoal, boa noite. Ai, meu Deus. Camarada, abriu a mala, pegou um pote para você que está com dor na vista. Eu tenho aqui esse colírio. Meu Deus. Eu tenho aqui esse colírio. Ué, que faz bem para a sua vista. Não acredito. Pegou outro pote, você que tem problema na sua coluna. Não acredito. Eu tenho aqui esse óleo, que é você passar, massageando, gente, a sua coluna vai voltar para o lugar.
Meu amigo, resumindo, Marcelo teve que ficar foragido de Magé, porque o povo da igreja queria matar ele, queria lixar ele. E o povo era doente, queria matar ele. Tem história em Magé, filho. Que isso? Aqui, patroa, toma aqui na igreja, entendeu? Fala, patroa! Fazendo um podcast da Decep, tá? Tem... Quantas pessoas tem online aí? 90 pessoas? 80 pessoas. No YouTube, 80 pessoas online. E a gente tava falando aqui, já falou um pouquinho já do açaí da Morena, entendeu? A gente queria saber se o açaí poderia patrocinar a gente com um açaizinho, mandar pra cá já pra gente já fazer a divulgação também. Aí depende da patroa. Liguei direto pra patroa. A gente tá na Decep. Aqui na Rua da Guia. Pode ser o de 300, o menor. Na tua senhora. Só pra gente divulgar o açaí, que a gente já falou do açaí já. Ó, eu, ó, calma. Calma. Eu, olha lá, mandando abaixar o. Manda de 200, hein? Tem baixar. Eu sou um legume. Tem quanto? Tem 8 pessoas, Yusa. Jesus da glória. Jesus. Meu Deus. Hã? Tá, gente. Tá um podcast. Vamos continuar. Vamos tá parado. Tá bom. Vambora. Tem 8. Vai dar pra mandar? Gente, manda pergunta aqui na live. Gente, eu tô aqui, ó. Com ao vivo. Olha lá, acabamos de ser patrocinado. Tô ao vivo com a minha patroa linda aqui, ó. Olha lá, ó. Tô ao vivo, entendeu? Olha lá como é que desce. Aí, ó, chegando aí. Eu não comando aqui. Pizza, meu Deus do céu. Eu não tenho nada. Especial macarrão. Cancela a janta. Mandaram macarrão direto pra mim. A gente te ama, tá bom? A gente ama o açaí da Morena. A gente ama essa família linda que Deus nos deu, tá bom? Um abraço pras Morenas. Um abraço pras Morenas, tá bom? Você que ainda não conheceu, pelo amor de Deus, você precisa conhecer o açaí da Morena, que é o melhor de Piavetá. Tem praça de alimentação e também tem na Rua da Guia, depois do Alex do Gás, ao lado do Mercadinho. Falando de melhor de Pebetá, Alex Press mandou pra gente aqui. Mostra a pizza, gente. Mostra a pizza. Igreja, tá bom? Mostra a pizza. Melhor de Pebetá também. Olha esse macarrão aqui, gente. Olha, tem macarrão, tem pizza, pede muito. Todo mundo leite pede. Boa, passou. Todo mundo. Leite boa, passou aqui, amendoim. Amém. Todo mundo, leite em pó, paçoca e amendoim, pode fazer tudo igual. Gente, agora aqui, tem uma pergunta aqui bombástica aqui. Calma. Tá, beijo, calma, tô calma. Desculpa, gente, eu sou afobado, o pessoal da igreja sabe, né? Sou pra frente. Vem aqui, vem aqui. Isso, cara. Tiago, tem uma pergunta aqui bombástica aqui. Pode falar, filho. Ô, Wallace, se liga nisso aqui. Sim. Pastor, o senhor convidaria o Raíque Carmelo novamente a pregar na Decep? Meu Deus. Suspense aí, barulho de suspense. Ah. 80 pessoas assistindo. Do nada. Tu segue a Cristo, varão. Ele tá com a boca cheia, gente. Gente, o pessoal que perguntou. O pastor Raíque Carmelo não precisa da Decep. Botaram aqui açaí na igreja? Por que tem gente? Açaí na igreja? Botaram aqui açaí na igreja, ué, gente? Que não pode vir aqui ao Satanás. Né, comida o Satanás não vem aqui não, mas açaí vem. Não vem aqui não, vai. Não sei se você pode contemplar esse varão que põe na mesa, a mesa posta aqui, ó. Vamos responder aqui, gente. Vamos botar as pautas. O pastor Raíque não precisa da Decep. A Decep também não precisa dele. Simples assim. Respondido? Amém. Vamos lá. Direto aqui, e reto. O povo tá querendo ver aí, gente, as perguntas. Mas outra do Raíque, São Jesus. É mais famoso que isso. O Raíque devolveu o dinheiro? Devolveu. Devolveu, glória a Deus. Aleluia. Aleluia, né, varão? Já até estamos investindo em outro congresso. Deus abençoe. Come aí, Isaac. Come aí, ô. Pastor, essa pergunta mexe muito com o senhor.
nas caixinhas de perguntas. A Lana vai poder casar com quantos anos? Vai. Tava demorando o inimigo. Pergunta da Jennifer Claire. Abraço, minha jovem. É mesmo, Jennifer? É, Jennifer. Não, é mesmo, se Jennifer? Se fosse varão, eu não ia falar, não. Logo você, Jennifer. Mas ela quer saber, né? Deve ser. Jennifer. Espírito de Judas te tomando, Jennifer. Mas, enfim, casar... Casar... Jennifer. Casar... Lana, casar... Ter filho, neném. Não, não, gente. Veja essas coisas, não. Agora, não. Logo você, Jennifer. Não. Não é Jennifer? Ih, Jennifer! Jennifer, olha só o que você fez aí, Jennifer. Pastor, tem uma pergunta aqui lá no chat, ao vivo. Carlos Henrique Pontes Lopes. Eu nunca vi. A pastora botou assim, casar? Qual pregador vocês querem levar no congresso desse ano? Um pregador que não veio ainda? Tem algum, pastor, inusitado, diferente? Provavelmente no congresso da Rede Mulheres, pastor Júnior Trovão vai estar vindo. Jesus! Eu vou dar lugar, hein? Vamos lá, outra pergunta. Pastor, o cabelo do senhor era liso, crespo ou cacheado? O povo gosta de afrontar, povo, né? O povo guarda afronta, né? O povo gosta de afrontar. O nosso é crespo, né, Wallace? É, o nosso. Eu assumi o meu aqui. Você assumiu o seu? Assumi. Não, o meu é cachos, né, varão? Eu tenho que... Um abraço aí para Matheus Black aí, que corta o meu cabelo. Quem cuida é o Tiaguinho, para quem não sabe. Aí tem, né? Um cuida da minha barba. Um homem de barba feita. Não quer guerra com ninguém. Tem o Tiaguinho que zela pelo meu, né, pela minha sobrancelha, meu cabelo, minha barba. É o Tiaguinho, tá? Pastor, a pergunta aqui do Matheus Tedel, um dos nossos jovens aqui. O que mais te abalou como pastor? Alguma coisa que fizeram contra o senhor? Alguma coisa, pastor, que fizeram contra a igreja? Que mais abalou o senhor assim nesse tempo de 8 anos da DECEP? Eu acho que se for perguntar para qualquer... Assim, algo direto... Não seremos abalados? É tanta coisa que acaba passando, que eu nem me lembro. Graças então, a Deus. Resumindo, os que confiam no Senhor são como um monte de Sião. O dia é difícil, vem, mas ele não se abala, não. O tempo tá... Eu acho que... O quê? Brinca, mãe. Eu acho que... Se manda não faz é. Não. Não, dá outra pizza aí. Então, abre uma coca aí. Não, não é zero, era pra ser zero. Eu amarrentão. Tá, Alexson. Dá o equilíbrio. Alexson Express. Melhor macarrão, pizza de pé. Ah, pergunta da Luana. Pergunta da Luana. Pastor, quero comer chouriço. Ah, falaram que é pecado. Luana, pelo amor de Deus, Luana. Meu Deus do céu, cara. Sangue por causa do sangue do animal. Pastor, outra pergunta aqui. Bianca Oliveira. Abraço, Bianca. Passa o chouriço na porta. Pastor, o Sozi prega quando? Surpresa. Surpresa. Vai pregar em abril. Não sabe se no congresso ou na vigília. Olha aí. Vai olha aí. Em abril. Vai vir com um tiro só. Um tiro só. Um tiro só. Mensagem do Sozi. Certeiro. Vocês levariam o Matheus Nonato na igreja de vocês? A gente conhece o Nonato. Então, eu... Quem é Matheus Nonato? Quem é esse anônimo? O Nonato não é não, pô. Não conhece o Nonato. Claro, com certeza. Traria ele que sim. Ele pode vir sozinho também. É só passar o endereço, né, mano? Rua Tua Senhora da Guia. Não, Sua Senhora, nossa. Não. Sua Senhora, tá? Sua Senhora. Pastor. Ah, bem feito. Bem feito. Eu falei, Tua Senhora, hein? Ah, nossa. Pastor, qual foi a pior heresia que o senhor já ouviu algum pregador dizer no altar? Pergunta da Luana. Luana, cheia de pergunta. Luana, cheia de perguntinha, né? Luana, não sei qual. É cobre engolindo cobre. Para com isso. Para.
Rapaz, para com isso. Joga a cobra no chão. Aqui na igreja, você lembra de alguma aqui na igreja? Eu lembro. Sério, Lara? Lembro. Nossa, mentira, mano. Lembro. Meu do varão cachecolzudo. Fala, Wallace, lembra? Fala. Então, ele falou que Jesus pregou 3 anos e meio. Ele prega 20. Então, quem é Jesus perto dele? Meu Deus! Gente, isso aqui, sério? Aqui. Tu conhece? Um amigo nosso aí. Amigo Thiaguinho. Amigo Thiaguinho. Que isso? É, seu amigo. É, que seu amigo mesmo. Amigão! Aquele dali, varão, deu um menino. Não, o que eu ouvi, eu sempre falo aqui, pô, dos leões, mas tá chato já eles. Pregador na Decep tem que vir com a esposa? Perguntaram. Pessoal gosta de catucar, né? É, vambora. Pessoal gosta de catucar, né? Felipe Gaião perguntou essa. Logo? Palhaço. Gaião. Pastor Carlos. Pastor Carlos? Ah, Pastor Carlos. Não, ele pode, né? É. Líder da família, né? É. Líder da família, departamento da família. Não, foi ele não. Ele falou outra coisa. Ele falou assim, dessa vez o sósia vai com a esposa. Meu Jesus! Pastor Carlos falou, dessa vez o sósia vai com a esposa? No canal do YouTube. No canal do YouTube, ao vivo. 90, quase 90 pessoas ao vivo, gente. É assim. Pastor Carlos, em nome de Jesus. E a mesma e ele, ela dá contigo, no boi, dá na vaca. Olha aí, ó. Vai vir ele e ela com um tiro só. Pastor Carlos, meu Deus, tá na live, um montão de membro aqui. Pergunta do Jean: tem vontade de chamar algum cantor famoso, pastor? Que isso não veio até hoje? Jean, meu filho, é Jean da Érica? Jean, meu filhão, Jeanzinho. Jean. Quem gosta muito do Jean é o Jorginho de Xerém, né? Ama. Fundo de amor. Every man that the world is finding the moment. Todo culto que o Jorginho vem, Jorginho entrega uma... Não é, Matheus? Todo culto! A Fabiana botou assim, Jorginho, amo o Jean. Macarrão é esse aqui, gente. É Alexson, desculpa, Alexson. Jean, que que macarrão é esse aqui, gente? Desculpa, meu filho, desculpa. Engraçado é que Deus só desce lá no centro de primavera. Varão, que é isso, Varão. Eu amo o Jorginho demais. Jorginho é meu amigo particular. Deixa eu te falar, Jean. Cantor, Jean? Não, Jean. Não, sinceramente, não. Cantor... Fala aí, gente. Põe nos comentários aí vocês, então. É. Quais cantores que vocês gostariam que a gente investisse e trazer aqui? Tem um cantor que eu vou pedir para os jovens tentar dar uma investida. Naquele casal, Gisele... Jefferson Suellen. É um casal que eu tenho vontade... Eu soube que eles nem cobram. E não estipulam valores, apenas a despesa de passagens aéreas, hotéis, as coisas. Esse de onde? Da Amazônia. É fora dos... Não cobra, mas são da Amazônia. Aí me complica. Isso, é deles. Sério? São tops. São. Top. É deles, o Wallace. Caraca. São tops. Casal, assim, eles são da onde? Muito cheio de Deus. É cantar e brigar com eles. Álvaro Tito, volta. Vai. Perguntaram. É um cantor. Você mandou botar cantor aqui. Álvaro Tito. Quem colocou isso daí? Quem colocou isso daí? Não é o que tava cantando. Oh, Luzani. Oh. Até a senhora, Luzani. Sério isso mesmo, Luzani? O pastor vai trazer um. Irmão, o pastor Luzani vai trazer um que canta de chapéu. Varão. Perguntaram aqui se o senhor pretende trazer semana. Camila Barros aqui na igreja. Gente. Então. É até um sonho, isso é uma mas novela, aqui. Só Jesus. Aqui o santo está aqui de testemunha. Quantas e quantas vezes. Gente, enquanto isso, coloca aí os cantores que vocês desejam que a gente tentasse trazer aqui, tá? A gente gosta muito dos pregadores, né, gente? Isso a gente investe, tá? Mas vamos lá. Camila Barros, é muito difícil. Muito gente. Difícil. É muito difícil, além do custo ser altíssimo, tá? Jesus, me perdoa, tô falando em rede nacional. Mas o custo é muito alto. É ou não é, Sandro? Verdade. Quer falar, Sandro, o valor? Não, não vou falar, não. Pode escandalizar, né? Não, eu gosto muito dela. Pode escandalizar, né? É. Quer comprar o carro? Mas
Gente, quase 100 pessoas no ao vivo. Vamos bater 100. Pelo amor se de Deus. Se bater 100, eu como essa pizza aqui, ó. Toda, toda. Vamos não, aqui. Eu tô na dieta, mas se bater 100, gente, quase, não, eu tomo gente, essa pizza como de Coca-Cola. A pizza é boa, gente? A pizza é boa? Sérgio Lopes. Ai, de não, novo, já. Shirley Carvalhais. Já veio. Já veio. Já veio, gente. É já amiga, veio. É uma amiga nossa aqui, amiga. Nossa, já veio. Midian Lima. É. Essa aí bota boa, pra chorar. Boa, é boa. Essa aí bota boa. Pra chorar. É, Canção e Louvor. Bom, bom. Quem sabe no próximo congresso? Alan Moraes. Alan Moraes. De novo? Deixa eu tomar uma Coca-Cola aqui. Então, Kadoshi, esse macarrão é muito bom, gente. Kadoshi e Caleb. Caleb e Kadoshi. Não. Caleb e Josh. Caleb e Josh. Liga de casa, pô. Liga de casa. Napoleão. Que é Napoleão? Não, reverendo. É pregador. Pregador. É um gente, sonho, é cantor. É um não, cantor. Não, a gente pediu cantor, o pessoal tá falando. Gabriela Rocha, ela já veio aqui, né? Não, cara, bateu o Jorge. Leado, cara. Cantou domingo ele, tá maluco, cara. Jessé Aguiar. O meu combustível. É. Só remix. Só remix. Vai. Samuel Eleutério. E nossa. Pode falar mal e fazer panela. Fechou a porta, Deus abriu uma janela. Eu vou descer. Jesus do céu. Tem mais pauta aí não, Sandro? Pastor, as pautas, o pessoal começou a fazer pergunta agora e a gente está aqui no chat. Já viu? 100 pessoas no aqui, ó! Aqui, ó! Meu Deus, que é isso? Que comando é esse? Vira! Eu não quero entrar nesse... Que é isso, ó? Vira, vira! Pegaram a garrafa. Fala, Matheus. Fala, Matheus. Eu não gente, quero... vai dando... Vai, gente, vai, dá gente, eu quero fazer... Um pedido muito especial aí, gente. Vai lá, começa a dar like. Se tem 100 pessoas, por que tem 38 likes? Que verdade. Isso, tá ué, não tá batendo isso, gente. Tá estranho. Não tá batendo essa conta, não. Que conta é essa estranha? Então começa a dar like aí, gente. Vai no joinha, tá? Se botar assim, a gente ganha joinha. Já batemos 20k, galera? Não. Quase pra bater 20k. Vai, gente, começa a dar like aí. Gente, começa a dar like. Me segue aí no Instagram. Pastor. Eu quero bater 5. Eu quero bater só 5K a só. Poder, falta sim. Só 60 pessoas pra eu bater 5K. Festa Rosa. Segue o Instagram de Thiago Vitalino, amém? Nesse sangue de Jesus. Festa Rosa, Festa da Rosa. Amarra. Festa da Rosa vamos ter. Fica aí. Em junho, tá chegando. Tá? Vamos ter uma bela programação da Festa da Rosa. Meu pai. É muito boa a nossa Festa da Rosa aqui. Virou uma referência, graças a Deus. Então, assim... Já vai se programando. Não lembro a data da Festa da Roça. Eu sei que na segunda semana. Segunda semana. Na semana do Dia dos Namorados. Isso aí eu sei. Falar em Dia dos Namorados, né? Vamos, o Thiaguinho. Tá aí, ó, né, gente? Solteiro. Não é não, Clito. Música triste. We did never sway and let it not, it not. É décima, um som grezeiro aqui. Vai, então, gente, vamos falar sobre o quê? Vamos falar sobre... TikTok. TikTok. TikTok o quê, cara? TikTok o quê, cara? Sobre jogadinha. Que é isso? Ué, Varão. Isso? Jogadinha, pô. Varão TikTok. Assim, é... Eu te que isso? Matheus. É, Varão te... Matheus. Eles estão tirando. Levanta um assunto aí, Matheus. Um assunto pra levantar? Não. Quer falar do TikTok? Qual o posicionamento de vocês sobre os cristãos no TikTok? Posicionamento pelo menos os nossos sobre pelo menos os cristãos. Pelo menos os que eu sigo não são cristãos. Cristões. Valeu, você me corrigindo. Então. Já foi pra 80 likes. Povo obediente. Povo obediente. Que bom. Então, gente, olha só, TikTok, eu acho que o pessoal podia ter um pouco mais de vigilância lá, né? No TikTok. Gente, eu tô sendo seguido.
Um pouco mais de vigilância no TikTok. O que é isso lá? Olha nós. Olha nos comentários do YouTube. Vou do olhar aqui agora. Olha nos comentários. Meu Deus. Dos bastidores aqui, gente. Matheus colocou aqui na tela do celular dele. Olha nos comentários. Comentário, meu Deus. Valesca Maísa, é isso? Gente, que gente, 111. Isso! Já subiu, já subiu. Valesca Maísa. Gente, pergunta de novo aqui, porque são muitas perguntas. Vai perguntando de novo aqui. Perguntaram se o senhor... Da onde a pizza? Não, Deus mandou... Laura Solgueri, o senhor traz aqui na DC? Quem é isso? Quem é essa anônima? Ah, Laura! Recaio em tua graça. Só tem ela? Ah, não, então não quero, não. Que isso, mano? Recaio em tua graça. Recaio de novo em suas mãos. Ralph Gospel Music está com a gente. É o Ralph, é o Ralph. Ralph Uniforme. Ralph. Ó, já virou bullying, Ralph. Edinaldo do Rio. Pelo amor de Edinaldo Deus. Edinaldo dos teclados. Jacó segurou o anjo. Traz a flor de lis, tá presa, gente. Meu Deus, a flor de lis. Não, a flor de lis tá não. Só se for puto em Bangu. A gente tá fechada. Só se for puto em Bangu. Salomão do Reggae na festa da roça, David Eric falou. Boa, tá? Boa. Salomão do Reggae, pode ser uma boa. Aqui só fumaça, um montão de coisa, meu Deus. A pegada tem que ser bem... Eu embarquei nessa viagem. É tanta onda que eu nem sei. Aí o Fabinho pedindo pra trazer J Neto, pastor. Ah, Fabinho, pelo amor de Deus, cara. Ô, Fabinho. Pastor parece Malva. Até que estou vendo o céu se abrindo. Que viagem. E nas nuvens, chamando para com ele encontrar. Ai. Vai, primo. Pessoal, vamos liberar a palavra pro povo então em casa? Sim. Vamos liberar a palavra pro povo em casa? Pastor, estão pedindo aqui a pastora a comida, no próximo podcast. Pastora Tatiane estará no próximo podcast. Gente, tá bom, Cleiton? Vai virar. 107 pessoas assistindo e 80 likes aí. Mas falta melhorando. Falta like, né, gente? Falta que like. O que tá acontecendo? Você falta vai dar like, aí falta tem que fazer login, né? É porque estão entrando direto do direct. Aí tem que fazer login, aí dá trabalho. É, tem que fazer login, meu Deus. Lembrando que são 100 e poucos simultâneas. Toda hora chega, toda hora sai. O que significa simultânea, Matheus Black? Então, entrar e sair. Ah, aí, eu falaram técnico. Catarina Santos e Abidiel. Catarina Santos é aquela... Vanessa que colocou. A Catarina é aquela... É aquela da Graça Music. Da Graça Music. Mas eu conheço ela. Sua amiga. É. Sua amiga. Beijo. Meu Deus, cara. Brinca. Paulo Neto aí. Gente... Paulo Neto. Quatro pessoas pedindo Paulo Neto. Ah, gente. Pelo amor de Deus, caravana aqui. Maluca, Malu Abreu. Deve ser prima dele. Ela botou 5 vezes Paulo Neto. É. Uma só colocou? É, deve ser Jesus, aquelas páginas que faz pra ele. Tua presença é o que eu mais quero. Natália Braga já. Esse é o tempo de mudança. Essa é a hora. O choro dura uma noite inteira. Mas é pela manhã que vem vitória. Gente, grava aí, marca a Natália. Vai. Esse é o tempo de mudança. Essa é a hora. O choro dura uma noite inteira. Mas é pela manhã que vem vitória. Salmo 30. É o macio mesmo. Um sofrenzinho. Amarrado. Amarrado. Tom Carf pra vir aqui. Tom Carf gente, faz filme. Gente, ele faz filme, novela. Tom Carf tá fazendo. Tom Carf é a mania. Renan Lopes canta, gente. Quem? Renan Lopes cantando. Meu Deus do céu. E quem pensou que tu morreu, que acabou? Ah, por falar em Renan Lopes. Renan me ligou hoje. Aham.
pedindo para fazer uma vigília da Unção Sem Limites aqui. Meu Deus. Aí abriu. Aí, eu falei que abriu, nós temos muitos eventos aqui já. Né? Aí eu liberei para fazer em maio. Maio nós não temos nada aqui, né? Em maio. Aí liberou aqui a vigília em maio. Cadê? Unção Sem Limites na ADCEP. Explodiu. Explodiu. Vai ser bom. 101 likes disso. É isso. Ativa o sininho. Tem bombeiro aqui não, hein? Tem bombeiro aqui. Tem bombeiro nesse comando. Eu já tô falando em Bagdá nesse comando. E... Pessoal, referente à comida. Referente à comida. Que comida, Tiago? ADCEP São Paulo. ADCEP em São Paulo. ADCEP Sampa. Itaboraí, São Gonçalo. Gente, mas... Aí tá, gente, né? Você se empolga muito. A gente vai, vai mesmo, calma. aí. É. Oh, pelo amor de Deus, né? Senão, vai vendo. É. Valoriza a gente, pô. Vai vendo. Israel Santos aqui na igreja. Israel Santos. Tem que trazer ele, Israel pô. Israel Santos é o... Hoje o que pede, Moisés não vai morrer. Gente, agora aqui um recado muito importante. Amém. Nesse não é o último podcast, né? Esse é um dos primeiros. Então você aí, empresário, tem sua loja, quer patrocinar, quer nos ajudar, você vê aí, né, a nossa movimentação nos comentários aí. Então, você quer patrocinar o próximo podcast, entre em contato com o Instagram da igreja, tá? A ADCEP lá, vai lá no direct lá, que vai ter uma equipe que vai te responder. E para que você possa, né, nos abençoar, né? Em nome de Jesus. Amém. AliExpress, Macarrão. E agora aí, Wallace, dá uma palavra aí, Wallace, para esse povo aí. O povo tá cedendo. Referente à comida. Referente à comida. Referente a Guinho. O ambiente tá aqui, pô. Referente à comida, pô. Ah, então. É boa. Vou falar sobre comida. Na Bíblia, a gente finaliza a palavra. Vai, Pretinho. Já começa o prato. Então, todos estavam sentados na mesa. E tinha gente que era de verdade, só que também tinha gente que era de mentira. Mas quem era de mentira não conseguiu alterar quem era de verdade. Porque quem era de verdade tinha um propósito. Quem era de verdade era amigo de verdade. E não deixou de ser amigo de quem era de mentira, porque ele era de verdade. E quem vive na verdade não consegue viver ou tentar entrar em mentira. Amém? Tem uma mesa preparada, AliExpress, macarrão, sem limite aqui. Vai, Caquinho, você finaliza com a mesma história, meu filho. Fala de comida. É. Não, você quer falar. Vou falar muito simples aqui pra vocês, ó. Come, bebe, porque longa é tua caminhada. Amém. A guerra na Ucrânia. Hey, Ukraine. Falando se isso tem a ver sobre a vinda. Pastor só entende de guerra espiritual, gente. Pastor só entende de guerra espiritual. Batalha espiritual é coisa guerra espiritual. Tá agora não, nada, entende. Nada de OTAN. No culto de guerra, que batalha espiritual. Sim. No culto espiritual, nas madrugadas, isso a gente entende. Nos montes. Eu tô querendo hoje, eu tô querendo hoje. Se o Wallace entrar comigo, eu vou hoje lá no Varão, não me convida, não. Eu entro nesse comando. Vamos por falar em comida? Por falar em comida e por falar em mesa? Estão oferecendo meu salgado Deus pra gente. Salgado? Agora? Gente, estão oferecendo salgado. Quem é que tá oferecendo salgado aí, gente? Eu vou falar no nosso endereço. Eu patrocino pro próximo. Ateliê dos Salgados. Ateliê que Deus dos abençoe. Salgados. Glória a Deus. Isso, gente. Pode mandar ainda. Tá, o próximo podcast. Fica ligadinho nas redes sociais aí que a gente vai soltar a data. E estaremos aqui. Em nome de Jesus, vai ser um prazer pra mim comer o salgado de vocês. Quer essa pergunta, Gê? Quero. Pastor, o senhor... Quem que o senhor vê como pastor da próxima da filial da ADCEP? O senhor já tem em mente de alguém que vai assumir a próxima Cleide filial? Oi? Cleiton. Então, Jean, muito Jean boa a tua pergunta, tá? Como sempre, você é ministerial. Você é top. Que isso? Tá chegando. Gente, meu Deus, aí interrompemos um pio aqui agora. Olha o que acabou de chegar. Programação. Olha o que acabou de... Eu preciso filmar isso aqui também no meu Instagram. Eu preciso PT? Filmar isso aqui. PT, gente. Ó. PT? Olha aqui, ó. Gente, é da esquerda. Vem da esquerda.
Meu Deus, faz isso. Meu Jesus. Vai dar PT. Não, vai dar PT. Família! Eu falo pra vocês que açaí tem que ser todo dia. Todo dia tem que ter açaí na vida de vocês. Aqui, ó. E os acabou de mandar. Tira aí. Pera aí que eu vou fazer outra história pra vocês verem. Gente, tem que ser assim, ao vivo. As coisas aqui é assim. Não, aqui é ao vivo. Tá? Gente, sem sujar, tá bom? Sem Por favor, sujar isso, o gabinete aqui, do pastor. Eu vou levar o meu pra minha esposa. Dá com o lezinho. Quer verde, azul ou amarelo? Quero amarela. Tá bom. Minha prima, gente, eu conheço ela. Falar em amarelo? Gente, minha falar prima. Falar em amarelo, a Laodiceia vem todos os dias de congresso com a blusa amarela. Que isso, tá? Respeita esse comando aí, tá? Gente, minha prima, eu conheço muito mistério. Bem ela e pelo pouco que conheço ela, não faria isso. Todos os outros. Faria assim, que ela é um amor de pessoa. Aqui, ó. Pegou teu Wallace. Tem mais um sobrando aqui, ó. Já tem um comando tem aqui, ó. Dá uma colherzinha aí. Aí, família. Aqui, Wallace. Quer verde ou azul? Vídeo é esperança, né? Vamos lá, vamos ver. Vamos o quê? Ô, Jean. Gente, vamos finalizar aqui. Responde sim, a pergunta. Sério. Jean. É, sim. Pastor pensa... É o melhor! Pastor pensa em abrir muitas filiais. Nós temos muitos obreiros aqui capacitados para isso, para pastorear igrejas, congregações. Eu só preciso me estruturar um pouco mais financeiramente. Só preciso me estruturar um pouco mais aqui na nossa igreja, fincar mais nossos pés aqui, principalmente na questão de ser próprio, né, nosso templo, como você mesmo falou. Mas sim, nós temos sim obreiros aqui. De cara, nós temos... É, para eu citar nomes aqui fica complicado, mas quem é já sabe quem de cara... Vai ser o primeiro a ser enviado, o segundo a ser enviado, o terceiro a ser enviado, o quarto a ser enviado. Tá? E assim por diante. Quando eu começar a enviar, Jean, eu vou enviar tanto um obreiro, quanto tanto um pastor com a sua família, tanto também mais um obreiro, um diácono, né, para dar o apoio, para ser um segundo, para ser um vice. Entendeu? Então essa é a minha visão. Eu tenho uma visão muito aberta quanto a isso. Eu não quero que fique somente aqui na sede, somente aqui na matriz, mas eu preciso primeiro nos estruturarmos aqui o máximo possível, entendeu? A gente ter bastante experiência aqui, o máximo possível, para depois a gente então expandir e se espalhar. Pra não simplesmente meter a cara aí igual os doidos, aí, igual os malucos, sair abrindo filial, abrindo congregação, igual os malucos aí, e simplesmente daqui a pouco começar a fechar, começar a dar errado, entendeu? Então, vamos adquirir o máximo de experiência possível, nos estruturar o máximo aqui que a gente puder. Fazendo isso, vamos começar a expandir esse nosso campo, expandir esse nosso ministério, a DECEP aí. Promessas nós temos, Jean, muitas promessas quanto a expandir. Não somente aqui no Rio de Janeiro, mas quanto também fora do Rio. Inclusive, aqui em primeira mão, tá, Wallace? Comando. Comando aqui forte. E eu tenho, gente, eu tenho pessoas de fora do estado que me fazem muita proposta, Thiaguinho. Uhum. Proposta de abrir. De abrir. Filiais, de colocar a bandeira da DECEP, né, nesses estados. Pessoas que têm interesse. Eu que seguro. Sim. Entendeu? Eu que seguro, não vejo que é o momento. Então, assim, pessoas vê o nome da DECEP, vê a estrutura de nossa igreja, então tem esse desejo. Então, eu seguro o máximo, que eu entendo que o momento não é esse. Tá? A partir dos 10 anos da igreja aí, nós iremos começar a fazer isso. Tá bom, Jean? Obrigado pela pergunta. Deus abençoe a todos. Vamos finalizar, gente? Pastor Juninho mandou um abraço pra gente, tá bom? Júnior César. Da nossa igreja. Júnior César, grande amigo. Júnior César, para quem não sabe, meu amigo de muito tempo aí. Júnior César não é meu amigo de agora, né? Além de ser companheiro de ministério, mas Juninho é um amigo de mais de... Deixa eu ver quanto tempo Juninho é meu amigo. Juninho é meu amigo desde quando era das bases do futebol da vida. Mano. Pastor era goleiro, tá, família? Pra quem não sabe. E agarra muito, pra quem não sabe. Deixa eu pensar aqui. Gente... Eu nem namorava Tati quando o Juninho era meu amigo. Mais de 20 anos, gente, Juninho. Que eu conheço o Juninho. Sempre foi essa pessoa maravilhosa, simplicidade de pessoa. Né? E hoje, passou todo esse tempo, tenho o privilégio de ter o Juninho como companheiro de ministério.
além de ser um grande jogador, né? Um grande obreiro, pregador, cantor, joga, não é só lateral esquerdo não, joga todos os lados. Faz o que, Wallace? Corre direita, esquerda, no meio, zaga. Ele bate o lateral, ele bate o escanteio, ele vai pra área, ele cabeceia e faz gol. Pastor, pessoal aqui, senão vai... Abraço, Juninho. Kaique falou aqui que o sonho dele é se tornar um pregador como o senhor. Poxa, ai, que bonitinho. Deu moral aí. Gente, obrigado, Kaique, te amo. Garoto bom. Vamos finalizar então, dando um alô pessoal, Mateus, agradecendo. Aqui, fala, Matheus Black. Marcelo Moreno, fala direitinho delas aí. Tá bom. Passou muito rápido. Aí? 3, 2, 1. Açaí das Morenas, em especial na direção da minha amiga Ilza. Muito obrigado, tá? Pelo patrocínio, estamos aqui muito felizes pelo que fez por nós. Deus te abençoe! Gente, um abraço, tá? Eu quero agradecer aqui, vocês estão aqui com a gente, aqui interagindo. Olha, juventude em peso, adolescente, rede de mulheres, a igreja está aqui presente, né, gente? Isso é muito bom, né, pastor? Verdade. Muito bom. Porque são 100 pessoas aí, Sandro, mas na verdade, são, é, numa casa. São 5, 6 pessoas assistindo, então assim... Verdade. É... Multiplica. Isso aí. Multiplica. Né? Verdade. É muito bom isso, gente. Então... E, gente, continua me seguindo, tá? Por favor, obrigado a todos que me seguiram. Que saco, toda hora! Que saco! Senhor da glória. Gente, foi muito bom. Próximo podcast já. A gente solta a data aí. A DECEP não para, muitos eventos estão aí por vir por esse ano. É, nós somos uma igreja que a gente busca o máximo, né? Se organizar, preparar. Já temos uma agenda montada desse ano todo dia, até o final do ano, né, pastor? Verdade. Então, é, nos permitindo o Senhor, estaremos aí. É, a DECEP não para, né, pastor? Pode ver. Wallace, dá um abraço ao povo aí. Dá um alô pessoal agradecendo. Agradecimento final. Obrigado a todos que estiveram conosco e estejam nos próximos, dos próximos, dos próximos, dos próximos. DECEP não para. Deus abençoe a todos vocês em nome de Jesus. Aqui, fala. Eu amo vocês, muito obrigado, tá bom? Muito obrigado mesmo. Fiquei muito feliz em participar dessa live. Essa live é abençoadora para nossas vidas. Deus abençoe a todos. Um beijão. Tamo junto. Quero aqui fazer um agradecimento, tá? A nossa equipe aqui, que organizaram toda... todo o equipamento aqui, a pessoa do nosso diácono Cleiton, Matheus, que são nossos líderes, tá, da multimídia, da nossa mídia, o Roberto está viajando, não pôde estar com a gente, está aqui nossa equipe, que é o Isaac, o Lucas, estão aqui trabalhando, Deus abençoe a todos, tá? Muito obrigado mesmo por todo esse empenho. Gente, vocês não têm noção de como está aqui essa sala, esse gabinete todo organizado aqui, o que eles movimentaram para fazer aqui esse momento, tá? Então, assim, gente, é com muito carinho, tá? Para você estar sentadinho aí... Fala, Matheus, pode falar. Para você estar sentadinho aí assistindo, é por isso que a gente insiste com isso, que teve todo um preparatório, sabe? Uma preparação para isso aqui, tá? É, para a gente conversar, bater um papo, você conhecer um pouco mais da gente, enfim. Obrigado por tudo. Deus abençoe a DECEP. Deus, nós estamos vivendo um momento muito bom espiritual aqui na igreja, momento de restauração, momento de renovo. A gente não pode perder isso por nada, tá? Que Deus preserve isso em nós, essa chama acesa, que essa chama não venha se apagar, que venha permanecer em nós até o arrebatamento da igreja, que esse fogo do Espírito Santo venha permanecer aceso em nós, tá? Deus abençoe toda a nossa igreja, toda a DECEP, todos os departamentos, todos os líderes, todos os obreiros, de forma muito especial e poderosa. A minha família, minha esposa, minhas filhas, que eu tanto amo. Deus abençoe a todos. Então, até a próxima. Até quero mandar um abraço aí para o próximo podcast. Abraço, minha esposa, meu amor, te amo, tá? Abraço para minha prima, Vanessa Vitalino. Amanhã, consagração, 8 horas da manhã, culto da palavra e oração à noite e segue normal a nossa programação. Segue o Thiaguinho. O Wallace segue o Thiaguinho, pelo amor de Deus. Segue, é, gente, por favor, Thiago Vitalino, tá bom? Arroba Thiago Vitalino. Vamos orar? O Wallace quer dar um abraço para os fãs dele. Vamos orar? Não, tô sem fã. Senhor Matheus. Gente, eu quero agradecer a todos, né? Esse agradecimento geral a todos envolvidos, né? Ao Thiago,
E ao Wallace, que participaram desse podcast, obrigado, tá, pelo convite. E até os próximos aí. Vamos e orar. É isso, gente. Vamos orar em nome de Jesus, tá? Nesse momento. Coloca o seu copo com água. Coloca o seu copo com açaí. Coloca o seu copo com açaí do lado aí da telinha. Vamos orar, gente. Seu macarrão. Levanta sua vai ser ungido aí, também. Levanta. O pessoal tá jantando. Levanta a sua comida. É do lado da televisão, tá? Tem que ser do lado da televisão. É do lado, tá? Do lado, por favor. Gente, seriedade agora. Você que tá em casa, eu sei que é um momento de muita descontração, de muita alegria, muita brincadeira. Mas vamos fazer uma oração agora para abençoar a sua casa aí. Abençoar a sua família, abençoar o seu lar, seus projetos, em nome de Jesus. Feche teus olhos. Deus, eu quero agradecer ao Senhor, agradecer a Ti, ó Pai. Sim, Pai, obrigado. Por tudo que o Senhor tem feito por nós. Te agradecer, Deus. Pela bênção do Senhor nos dada, pelo dom da vida. Sim, Pai. Por Sua misericórdia ter nos alcançado, por Sua graça, Senhor, ter nos alcançado. Obrigado, Senhor, por esse dia, pelos livramentos que nos deste. Livramento que nós vimos, que nós não vimos. Muito obrigado. Eu quero apresentar a cada um dos meus irmãos que aqui estão participando deste momento de descontração, de alegria. Que o Senhor venha guardar a todos nos seus projetos, nos seus planos. Que o Senhor venha presenteá-lo de forma muito especial. Abençoando a todos, ó Pai. A todos, dando saúde, força e vigor na sua caminhada. Pai, a todos meus irmãos que estão em casa, que a bênção do Senhor repouse sobre eles. Que a mão do Senhor alcance essa casa. Que a mão do Senhor alcance essa família. Em nome de Jesus. Que enquanto estamos aqui orando, ó Pai, a mão do Senhor alcance essa casa, esse quarto, este lar, essa cozinha, aonde esse irmão, essa irmã estiver ouvindo. Pai, que a alegria, a unção do Senhor possa visitar essa casa e que toda a tristeza, mágoa, depressão, tudo aquilo que tem angustiado essa casa, trazendo confusão, dissensão, tudo que não provém de Ti, Pai, que venha bater em retirada em nome de Jesus. Aleluia. E que a unção do Senhor venha prevalecer nessa casa, venha permanecer nessa casa, para a glória do Teu nome, ó Deus. Te damos graças por tudo, ó Pai, em nome de Jesus. Amém. E amém. Há um doce Espírito. Tome seu Coca-Cola aqui, beba sua Coca-Cola. Grava aí, marca aí. E eu sei que é o Espírito de Deus. Já podemos todos perceber a presença de Jesus, o Salvador. Estamos doce presença, doce presença, presença santa. Ele renovará os nossos corações. Louvado seja o Senhor. Ele renovará, Ele renovará os nossos corações. Louvado seja o Senhor. Que o grande amor. E que o grande amor. Ah, não. Gente, tchau, até o próximo, porque a Decep não vai!